Fala galera do canal do João. Gente, hoje vim gravar um vídeo aqui pra vocês. Porque, tipo, a minha mãe comprou uma caixa. O que eu vim fazer com vocês? Ela também comprou esse fone, tá? Eu vim testar essa caixa de som porque, tipo, ela comprou logo hoje. A minha irmã ali, a Letícia, ela já testou com a guitarra e com o microfone. Sim, tem microfone, então cheio de relação. Bora lá. E já deixa o seu like, se inscreva no canal e siga nas redes sociais da minha mãe que tá aparecendo aqui na tela, eu acho, né? Se o editor colocar. E, gente, bora lá. A Clara acabou de passar, dá oi. Dá oi. Gente, aqui tá ela. Gente, deixa eu falar uma coisa. Não gostei daquele dia que ele ficou me irritando. E eu não gostei muito, porque ele ficou me irritando e fez aquela trollagem muito ruim. Ah, gente, trollagem é trollagem. Na próxima eu vou fazer uma trollagem e vou roubar teu canal. Gente, eu vou mostrar aqui. Eita. Aqui essa é a caixa. Bem grande, tá, galera? Deixa. É spoiler. Não. Ah, eu já mostrei, deixa aí. Vai. Microfone. Gente, e tá lá no meu TikTok eu falando. Esse é o meu. Gente, eu também, minha mãe comprou um livrinho desse pra mim pintar, ó. Deixa o boneco. Deixa aqui. Gente, eu gravei um vídeo pro TikTok. Não, deixa aqui. Eu gravei um vídeo pro meu TikTok falando que eu ia abrir. Nem sei que um dia aí, né? Eu tô gravando no mesmo dia pra quando for editado sair, entendeu? Deixa eu falar uma coisa. Deixa eu falar uma coisa comigo. Ah, tu vai ficar aqui direto. Não, já vou falar uma última. Ó, gente, deixa eu falar uma coisinha. Sabe naquele dia que nós ficamos fazendo vídeo no TikTok, no Kawaii? Então, nós precisamos muito de ajuda, né? Porque o meu irmãozinho tá muito... Eu vou deixar também meu TikTok aí, tá aparecendo na tela. Eu acho, eu não tenho muita certeza. Que vai acreditando no bolo. Deixa aí, tá aí aparecendo na tela, no final da tela. E gente, tá aqui, como vocês viram. E quem for comprar essa caixa, eu vou mostrar se é ruim ou é bom, né? Pelo menos é o negócio aí. Gente, aqui tem várias coisas, o botão de ligar, essas coisas. O botão de microfone, o botão aqui de... Olha a roupa que a minha mãe comprou um vestido. tipo de carregar, ó. Só que, E aqui tem tipo um negócio pra colocar... pra colocar pendrive, carregar. E tipo um CDzinho. Aí aqui tem... diminuir e pá. E, gente, logo de cara, você apertando isso, ó. Olha o que acontece. Gente, vocês escutaram, velho? É muito alta. A primeira coisa é alta. Tem essas luzinhas, ó. CMR, só um pouquinho de CMR. Não deu quase nada dessa SMR porque minhas irmãs estavam assistindo. Outra. Não. E, gente, tem esse microfone que é tipo... Quando eu fui testar... Não sei. Parecia que eu tava em um show com 300 microfones. 300 caixas de som e um microfone ligado em todos. Aí, pá. Parecia que eu... Olha o tamanho da bichinha. E vocês viram o barulho tão grande que ela fez. Comente aí se você ouviu. Gente, essa caixinha de som minha mãe comprou lá no centro aí da cidade. Quem conhece, comente aí. Ela comprou, quando a minha irmã ali foi testar, ela testou na guitarra, não foi, Letícia? Ah, não tava muito pra falar, não. Quando ela foi testar, a guitarra saiu muito alto, que a minha mãe... Gente, prepara pro barulho. É alta. Tamo vendo que é alta, gente. Eu vou ter que tirar aqui o fone, ó, rapidinho, só deixar um... Não. Bora lá, gente. Tá aqui. Peguei. Esse é o cabo, ó. Vocês verem melhor. Esse é o cabo. E, gente, nós vamos enfiar aqui dentro. Bora lá, pra dentro.
Já, já tô com medo. Deixei ali a caixinha de som. Vou deixar até longe para não. Oi. É alto. Não sei. Gente, eu não sei como abaixar isso daqui. Oi. Gente, vamos lá. Deixa eu falar um negócio pra vocês. Como a caixa é muito alta, eu vou deixar pro próximo vídeo. Se vocês deixarem muito like, tá? Oi. Tá, espera. A meta de like pode ser quantos? Um like. Se vocês baterem, eu trago um vídeo abrindo. E galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dê seu like, se inscreva no canal e ative o sininho de todas as notificações. E tchau!